Fala aí, tudo tranquilo? Você sabe o risco que você corre ao depender de uma única fonte de renda? Já parou para pensar no que vai acontecer se essa fonte de renda, de repente, acabar? Pensou agora? Calma, não fica desesperado, porque existe solução para esse problema. Então assiste o vídeo de hoje até o final, onde eu vou te dar algumas dicas para resolver essa história, para você não ficar mais dependendo de uma única fonte de renda. Ontem, lá no meu Instagram, eu coloquei justamente essa frase. Se você ainda não me segue no meu Instagram, procura lá, Fernando Uber Floripa. Lá eu coloquei justamente essa frase. Nunca dependa de uma única fonte de renda. E por quê? Justamente por essa situação. Se essa fonte de renda acabar, você literalmente está ferrado, pois é dela que você tira o seu sustento, é dela que você tira o seu dinheiro para pagar as suas contas. Então, se ela do dia para a noite, de repente, acontecer alguma coisa e acabou a sua renda, você não tem o que fazer, você não tem mais da onde tirar dinheiro. E é muito comum que nós motoristas nos coloquemos justamente nessa situação, mesmo às vezes consciente do risco que a gente corre, a gente acaba se colocando nessa situação. Coloca lá o aplicativo como nosso patrão, nosso chefe, nossa fonte única de renda, liga o aplicativo, começa a trabalhar, o dinheiro vai entrando, é cômodo, é fácil. E aí a gente se acomoda, não diversifica, fica só dependendo do aplicativo. E se algum dia acontece a infelicidade de ser bloqueado, como acontece com muita gente, a gente às vezes não sabe, não toma ciência da quantidade de pessoas que são bloqueadas, mas é muito comum acontecer, volta e meia acontece de um motorista ser bloqueado e ele nem sabe o porquê, e jamais vai saber o porquê, porque a Uber não fala, e aí o motorista é bloqueado e ele fica desesperado, ele entra em desespero, porque o aplicativo era a única fonte de renda. E você aí, muito provavelmente está se identificando com essa situação, né? Então aproveita, ó, clica aqui embaixo no gostei, clica no like e se inscreve no canal, pois aí sempre que eu postar novos vídeos com dicas, sacadas, voltadas agora também para o empreendedorismo, você vai ser avisado em primeira mão. Então, para não perder nada, gostei e se inscrevesse, ok? E isso não acontece só com os motoristas de aplicativo, no mundo dos aplicativos, isso acontece na vida, com as pessoas. Eu mesmo já passei por essa situação num trabalho. Trabalhei anos e anos e anos para uma empresa, me dediquei, cheguei no horário, saí no horário, gerei resultado, tudo bonitinho, até que veio a crise, ó. Muito obrigado, valeu, mas a crise não vai rolar, tá? Boa sorte. E do dia para a noite a minha renda acabou, eu não tinha mais de onde tirar dinheiro, e eu tinha mulher, eu tinha um filho já nascido, outro filho para nascer, eu tive que correr atrás, eu tive que me reinventar, porque a situação, não, como era a crise, não estava fácil. E a partir daquele dia, uma coisa que eu jurei para mim mesmo, eu jamais novamente iria depender de uma única fonte de renda, para que aquilo que aconteceu comigo daquela vez nunca mais acontecesse. Eu nunca mais ia apostar, sabe o ditado? Nunca coloque todos os ovos numa única cesta. E desde então eu passei a correr atrás, passei a diversificar, já trabalhei com seguro, consignado, já vendi carro, já vendi software. Estou fazendo de tudo um pouco justamente para não ficar dependendo nunca mais de uma única fonte de renda. E nós, enquanto motorista aplicativo, acabamos pelo comodismo fazendo isso. A gente coloca nessa situação de refém, fica dependente do aplicativo para tudo. Aí o dia que o aplicativo tá bom, a gente fica feliz, porque deu dinâmica, ganhei dinheiro, foi um bom dia. No dia que o aplicativo tá ruim, a gente reclama porque é a culpa do aplicativo, porque tá tudo ruim. E aí a gente não assume o nosso papel de gestor do nosso negócio. Até quem foi na minha palestra agora em São Paulo, no dia 25, viu que eu falei muito, eu martelei muito essa questão de gestor de negócio, de assumirmos o nosso real papel enquanto empreendedores, empresários e fazermos a melhor gestão do nosso negócio. Até agradeço o carinho, a receptividade de todo mundo em São Paulo, foi fantástico. Vocês aí que me assistiram, de coração, fiquei muito emocionado por poder participar do evento daquela magnitude e a receptividade de vocês assim foi incrível. Os relatos, os feedbacks, o pessoal depois vindo me abraçar, me cumprimentar. Olha, nunca imaginei na minha vida que eu pudesse ter ajudado tanta gente e fico feliz, né? Isso só me motiva a fazer mais vídeos para vocês, trazer mais material, mais conteúdo no canal. E esse vídeo de hoje também é importantíssimo, continue assistindo ele aí. Então eu falei bastante na minha palestra sobre essa questão de nós motoristas assumirmos o nosso real papel de gestor, de empresário, de donos do nosso negócio. E como tal, cabe a nós o quê? Não apostar tudo numa única parceria, a nossa parceria com o aplicativo, e buscar o que ele está diversificando, buscando outras oportunidades de negócio. Pois afinal, você tem o seu carro, você tem a sua mão de obra,
tem a sua CNH, você tem a faca e o queijo na mão. Agora só compete a você o quê? Buscar outras formas de ganhar dinheiro dirigindo. E eu te digo que elas existem porque eu converso com muito motorista aí e vários me trazem cases de sucesso de outras parcerias que eles conseguiram simplesmente pelo fato que eles levantaram a bunda da cadeira e correram atrás, porque do céu não cai, você tem que se mexer, você tem que ter atitude. E o que que esses motoristas fizeram? Parcerias com hotel, com hostel, com pousada, com agência de turismo, com promotora de evento, com feira. Tem muita gente no mercado que está disposta a pagar mais, a pagar melhor para ter um serviço garantido, um serviço bem feito, um serviço de qualidade. Tem muita gente no mercado que está disposta a pagar sim mais caro para ter um serviço melhor, porque o aplicativo não dá garantia nenhuma que aquele serviço vai ser bom. Você está lá numa feira, tem umas pessoas importantes que você quer transportar, você vai chamar ali no aplicativo? Pode ser que você dê sorte que vem um motorista bom, que tem muitos motoristas bons no aplicativo, como pode ser que você dê azar e venha um motorista ruim, que faça um péssimo atendimento, ou que atrase, ou que não venha, ou que o carro quebre, enfim. Tem várias situações que podem acontecer e tem gente que não está disposta a correr esse risco, que não pode se dar o luxo de correr esse risco e paga mais sim a um motorista ou a alguns motoristas por um serviço melhor, um serviço de qualidade. E essas parcerias é só um dos exemplos que existem de outras ideias de negócio que você pode ter, mas que você tem que correr atrás, porque do céu não cai. E agora eu te pergunto, se cabe somente a você a decisão, em que lugar você quer estar daqui a pouco ou no seu futuro? Você quer ficar dependendo só de aplicativo e trabalhar até se esgotar ou ser bloqueado, porque isso pode acontecer? Ou você prefere abrir a sua cabeça, tirar a bunda da cadeira, correr atrás, diversificar os seus negócios e, de repente, daqui a pouco, nem depender mais de aplicativo, só gerenciar outras oportunidades, outras parcerias. Empreendedorismo é para todo mundo, gente. A oportunidade é para todo mundo. O que diferencia quem conseguiu de quem não conseguiu é o simples fato de ter atitude e de correr atrás. E caso você seja um desses cases, um desses motoristas de sucesso que conseguiu alguma parceria, alguma coisa, se puder ajudar, deixa aqui nos comentários o que que você tem feito, como é que você tem conseguido. Ajuda e ilustra o material aqui e contribui para que outros colegas, outros motoristas parceiros deixem de ser refém de uma única fonte de renda e comecem a diversificar os seus negócios, ok? Espero que tenha gostado desse vídeo. Se inscreve aqui no canal, pois a pegada agora vai ser mais focada no empreendedorismo. Então, para você não perder nenhuma dica no futuro, é só clicar aqui embaixo em inscrever-se. Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem e até o próximo vídeo, hein? Thank you.